bruxismo, a definição dele é um ato de ranger ou apertar os dentes. Ele é dividido em dois tipos diferentes em relação ao comportamento e à etiologia, que é o bruxismo do sono e o bruxismo em vigília. O bruxismo do sono, ele ocorre, ele pode ser primário ou secundário. O primário é aquele que a pessoa arranja ou aperta à noite e a gente não sabe por que acontece, né? E o secundário, ele tem algumas causas que eventualmente podem ser identificadas, e se identificadas, elas podem ser abordadas para melhorar a condição. A gente sabe, por exemplo, que alguns fármacos, por exemplo, antidepressivos, alguns deles, em algumas pessoas, não é para todo mundo, eles podem causar um bruxismo secundário pelo uso do fármaco. A gente sabe que ele pode estar relacionado também a refluxo gastroesofágico. Então a gente faz esse tipo de investigação tentando descobrir uma causa para ele, né? E aí, tratando essa causa, ver se ele melhora. Ele pode estar relacionado também à apneia do sono, a alguns outros distúrbios do sono, tá? O bruxismo do sono, ele não acontece todas as noites, ele não acontece a noite toda, né? Então, entende-se que em 8 horas de sono, a pessoa arranje ou aperta em torno de 8 minutos. Embora ele não seja em toda a extensão do sono, a força desse bruxismo é muito grande. Então ele causa prejuízo aos dentes. Você quebra dentes, você desgasta dentes, quebra restaurações. Então ele tem que ser abordado, assim, tentar descobrir a causa, e se for bruxismo primário, se a gente não consegue descobrir o que está causando, é da pessoa, como outros distúrbios do sono, a gente recomenda que se use uma placa para dormir, que não vai impedir a pessoa de ranger ou apertar, mas vai proteger os dentes. A outra coisa é o bruxismo que a gente chama de vigília, que é a pessoa que toca ou aperta os dentes durante o dia. A gente sabe que o bruxismo em vigília está principalmente ligado à tensão e à atenção. Não tem estudos mostrando que a pessoa está plenamente relaxada, né? E aí você dá palavras cruzadas para ela fazer, ela aperta os dentes, você dá tabuada para ela fazer, ela aperta os dentes. Você dá um livro para ela ler que ela tem interesse, que ela lê com atenção, ela aperta os dentes, né? E a gente tenta um programa de modificação de hábitos para que ela tome consciência desse hábito e tente controlá-lo. Se a pessoa, esse bruxismo em vigília, de apertar os dentes, por exemplo, estiver ligado à ansiedade, alguma coisa desse tipo, a gente tenta tratar a doença de base, que no caso seria a ansiedade. Dor na mandíbula ou dentes gastos podem ser sinais de bruxismo. Procure um dentista.